Estamos aqui agora numa pequena cidade chamada Tarabai, de onde são nossos parentes. E essas abóboras que eu estou focando, que vocês estão vendo, é para fazer uma matéria que a Madalena desejaria fazer. Nós vamos fazer. Aqui está a Madalena. Ao lado da Madalena está o meu cunhado ali. E ele agora vai começar os procedimentos. Eu vou vê-lo colocando ali. Esse é um fogão. Ele veio do norte. Eu vou chamá-lo de fogão porque não foge muito disso, não. Porque é um objeto para cozimento, né? E você vai fazer o que hoje, Madalena? É um doce de abóbora. Vai fazer um doce de abóbora nesse tipo de fogão, gente. Primeiro, meu cunhado está preparando ali agora. Vai acender a madeira. Primeiro nós vamos cozinhar um pouco a abóbora para facilitar descascar a abóbora. Porque ela é bem dura de descascar. Então nós vamos pôr nessa panela, cozinhar um pouco. Vai pôr aqui e cozinhar um pouco. Só para facilitar descascar. Acho que nós vamos ter que fazer em duas vezes. É muita abóbora para essa panela. É uma panela pequena para isso, né? Você põe aí para mim, Dadinho? Deixa eu pegar fogo primeiro, né, Ben? O meu cunhado usou uma técnica ali que é o óleo comestível. Molha a madeira, aí coloca fogo. E logicamente ele vai pegar fogo. Só que tá ventando aqui. Mas tá ventando. O calor está demais da conta. Essa região é muito quente. É uma região próxima ao rio Paranapanema e também ao rio Paraná. Nós estamos aqui no pontal do Paranapanema. Bom, meus queridos amigos, com o óleo não funcionou, viu? Então a gente mostra o que é real. Não funcionou com o óleo. Nós vamos tentar agora com plástico. Aí depois o pessoal vai falar assim, acender um caipira que não sabe nem acender o fogo. Não sabe nem acender o fogo. Ô, turminha, depois que eu tenho um canal no YouTube. Mas é assim, errando que a gente aprende. Tá ventando, apaga o fogo. E o vento aqui tá forte, bastante forte, a ponto de quase derrubar o fogão, né, Madalena? Agora que o fogo já está pegando, o meu cunhado vai colocar então a panela com água e as abóboras para o cozimento. E essa é a moranga, Madalena? Abóbora moranga, preta, é? Eu não sei que abóbora é essa, não. É a moranga. Ô, Sandra, abóbora moranga, não é? Bom, agora vamos deixar elas cozinharem para poder soltar a casca com mais facilidade. Depois, então, gente, que cozinhou esses pedaços de abóbora para facilitar tirar a casca, a Madalena está tirando a casca. Fazendo assim porque está quente, mas dá para tirar até com a mão. É, eu acabei de tirar do fogo agora, então está muito quente e se você for demorar muito também para fazer o doce, fica ruim. Então tem que ter tempo, né? Olha como é que sai fácil, tá vendo? Só foi cozinhar que ajudou bastante nesse processo. Tomara que esse doce fique muito bom, viu? Tá, eu acabei de tirar agora, bem, tá fervendo isso aí. Então, esse é o processo para retirar a casca da moranga com mais facilidade, né? Cozinhá-la e depois... Qualquer abóbora dura. É, até a cabutiã também é assim que faz, né? Depois vai picá-la, né? Uhum. Agora a Madalena vai começar a cortar. Você vai fazer tudo em cubinho, bem? É, o menor que eu consegui.
tá quente, senão eu tenho ela na mão. Só tem que esperar esfriar pra mexer, mas como a gente tá. Tem uma abelhinha arapuá. Pressa. Uma abelhinha arapuá aí, ó. É. Tá limpinha. Aí eu vou picar tudo assim, gente. É que tá muito quente. Ai, ai. Bom, agora com a abóbora picada, nós estamos colocando o nosso fogãozinho aqui, que funcionou melhor do que aquele outro, porque cabe mais lenha. O problema maior que eu estou achando aqui é só a fumaça por conta do vento, está muito forte. Mas ali está a panela com a abóbora picada. E nós vamos dar prosseguimento nesse doce que estamos fazendo aqui. Agora a Madalena está colocando o açúcar. O fogão ficou altinho, mas ficou bom o fogão. Fogãozinho simples desse, mas cozinha bem. Sabe o que ele podia fazer, Sandra? Poderia diminuir a altura. Podia serrar aqui, ó. É. Ficou aqui, ó, no chão. Verdade. Dura agora serrar, né? Não, com a maquita ele não tem algum amigo dele que tem uma maquitinha boa pra emprestar? Só deitar ele e serrar com a serrinha mesmo. Deitar não pode, Preta. Hum? Deitar não pode. Por que não? Fogãozinho foi aprovado, hein? Simplesinho, mas foi aprovado. O fogãozinho dele tá aqui. Tá belezinha. Tá cozinhando que tá dando gosto, gente. Simplesinho, fogãozinho que meu cunhado fez, mas olha que belezinha. Fogo vai. Tô até engasgando com a fumaça. O cozimento tá perfeito. A chaminézinha tá que tá. Bom, pelo menos tá ficando muito bonito, né? Tomara que fique bom. Eu espero que sim. Eu espero que sim. A Madalena arrumou um sombreiro aqui. Que o calor tá demais, gente. Olha que chique. A Madalena falando aqui, olha que chique. Sombreiro, ela, sombreiro. A minha boca tá tão seca. Não dá nem pra sorrir direito. Seca de calor. Tá parecendo um sertão aqui. Oi! Vem ver como tá. Apurou bem, viu, Sandra? Então você quer, Sandra, ele pra fazer um purê, então? Isso. É um purê? Isso.
Então tá bom. Lá, eu tô vendo mesmo que não vai dar um doce, um gente, pedaço. Gente, quer que eu pegue você? Não vai dar certo eu mexer esse doce. Ei, cachorro. Então eu cozinho ele, eu vou macetando tudo assim, tá, Léo? Uhum. Pra ele virar o... E se você bater ele no liquidificador, não fica bom, Sandra? Eu nunca fiz isso, não. Nunca pensei. Eu acho que fica bom, sim. Então eu acho que fica. Ok? Ele tá com cara que tá muito gostoso. Tá enchendo a boca d'água? Ou tá enchendo a água de boca? Gente, eis aqui então o doce finalizado. Veja você que a Sandra e a minha esposa resolveram fazer esse doce, ou seja, um doce de abóbora cremoso. Depois que ela estava conversando comigo, que elas fizeram esse doce para comer com pães. E os pães foram feitos. Eu vou mostrar para vocês também como que a Sandra tem uma mão muito boa para fazer pão. E assim vocês vão ter a noção do que é esse creme de abóbora ou doce de abóbora cremoso com os pães que ela fez, tá bom? Vou mostrar agora os pães. Bom, e para que vocês então tenham uma ideia dos pães que a Sandra faz, aqui estão. Gente, eu não consegui filmar a Sandra fazendo esses pães, porque eu e a Madalena tivemos que ir até um local. Então eu perdi a oportunidade de gravar esses pães sendo feitos, mas em uma próxima eu vou então gravar, tá bom? Aqui estão então os pães, vocês já viram o doce cremoso e agora a Madalena disse que vai começar a comer. Vamos deliciar então, onde está se deliciando. Bom, a Madalena está se deliciando, vocês vão ver a partir de agora, olha lá que beleza. Pão caseiro com doce de abóbora caseiro. Muito bom? Gostoso, gostoso, gostoso. Agora sou eu que vou lá para pegar um pedaço e comer também. Tchau! Como é que é, hein, Madalena? Tchau! Pessoal, um abraço a todos vocês, queridos. Até a próxima. Um abraço.